Nossos comentaristas não refletem necessariamente a opinião da 96 FM. A 96 FM apresenta Meio-Dia RN com DG. Oferecimento. Carros novos ou seminovos, nacionais ou importados? No consórcio Redenção você faz um bom negócio. Outono e inverno Rio Center, estilo que aquece o coração. Centro, Prudente, Natal Shopping e Partage Norte Shopping. Potigás, faz a conta que dá gás. Acesse potigás.com.br. Ciências da Natureza é concurso Ciências. Resultados de peso no Enem. Mipibu, cozinha, bar e boemia. Almoço, jantar, happy hour, tudo na melhor calçada de Petrópolis. Rua Mipibu 651, Petrópolis. Whats 994495000. Super Show Supermercados, 21 lojas, sempre perto de você. Rede supershow.com.br. Autofinance Veículos, 16 anos de credibilidade. WhatsApp 98793-0097. Visite o nosso site autofinanceveículos.com.br. Vem pra Autofinance Veículos, BR-101, ao lado do Samis Clube. Grupo Dunas, sua concessionária Kia, Peugeot e Citroën em Natal. Florata Tirol, o mais novo empreendimento da Moura do B em Natal. Ligue para 4020-3538 e saiba mais sobre o Florata Tirol. Boa tarde, Natal. Boa tarde, Rio Grande do Norte, gente. Quinta-feira, 21 de março, estamos chegando com o meu DRN. Boa tarde. Antes de dar boa tarde à bancada, eu queria dar uma boa tarde a quem chegou cedo no YouTube hoje. Prestigiar a galera aqui. Túlio Lopes, Denilson Dantas, Jefferson Trindade, Fafá Macedo, Erlan Cordeiro, Wagner Lima, Governo de Barro, José Américo Veras, André Freire, Walter Pacheco, Milka Costa, Anderson Oliveira, Renilson Cavalho, abraçando aqui Demis Russo, o Mino Bira, professor Jorge Botelho, Malúcia Casimiro, André Freire, um abraço, tio Branco Caicó, abraçando ainda aqui Mozart Caprioli, Rafael Carias, Alfredo Cândido, Mário Hernando, Robson Eckerhouse, valeu gente, Alfredo Cândido, Clodoaldo Medeiros, abraçando aqui Mazinho Dantas, Emerson Jacome, Júnior Bato, abraçando a Taildo Macedo, abraçando também aqui o Luiz Rezende, valeu a Maurício Zuzu, Anderson Carlos, Serginho Torquato, Emanuel Félix, abraçando a Mides Neto, Jamils Uber, Ricardo Regue, Banda Flor de Lis, Aldia Cioli, e agora boa tarde, Bruno Araújo, Kelps Lima e Luiz Henrique, satisfação. Uma boa tarde a todos os ouvintes da 96, quem está no carro, quem escapou do trânsito de ontem, em especial aos ABCBistas, né? Dor de cabeça na chegada, dor de cabeça na saída. Uma ótima tarde a você que nos vê, em especial a nação americana. Parabéns pela vitória de ontem. E na tela, eu e Luiz Henrique de preto e branco, aqui em homenagem ao ABC. Eu vi de propósito. Boa tarde, Bruno. Boa tarde, eu Luiz. Eu quase vermelho. Mas o vermelho tem outra motivação. Estou com sangue nos olhos hoje. Eita. Boa tarde para você, telespectador. Está no sangue nos olhos porque ele caiu na fake news do roubo dos móveis, né? Ah. Foi. Aí. Os meus não, por favor, se controle ainda. Tá certo. Ele tá com. Eu fui citado. Não, mas hoje você vai ter que responder o que você disse um ano atrás. O que, que, né? Eu disse? Eu vou lembrar você já. Temos corpos. Abraço aqui, Heriberto Confessor, Luciano Brito, Lages Nil, Felipe Barbosa, Márcio Medeiros, Aizon Mar, Luiz Alberto Fernandes, Carlos Teodolino, Gustavo Costa, Cadu Fonseca, um abraço para Cadu, José Castro, Dari Bento, Hildo Cordeiro, Rosinaldo Vieira, Camilo Silva. Olha, governadora Fátima Bezerra tira professores efetivos da sala de aula e contrata professores temporários, mais uma denúncia grave do sindicato, né? A arrecadação federal soma 186 bilhões, 520 milhões e é a maior da história para fevereiro, diz Receita Federal. 3R Petróleo anunciou aumento de 0,23 centavos no preço da gasolina lá na refinaria. Copom faz sexto corte seguido na taxa Selic e taxa básica de juros cai para 10,75. A Polícia Federal indiciou dois homens presos ao longo da operação por busca por martelo e tatu, né? Os dois indiciados são pessoas que teriam tentado ajudar os fugitivos, um deles aquele mecânico que deu abrigo a eles na chácara, num sítio na zona rural de Baraúnas, e foi parado pela polícia, chegou a dizer que tinha sido sequestrado
e que teria ido comprar alimentos, teria gasto próximo a R$500, mas na verdade teria recebido R$5.000 para dar abrigo ao martelo Tatu. Os cães farejaram ontem, ontem acharam pichas que eles estão na região de Baraunas ainda, mas Tatu e martelo, que é bom, nada feito. Helicóptero Potiguar 2 voltou para a base aqui em Natal, helicóptero da PR voltou para a garagem da PF, já são duas menos aeronaves e as buscas se darão agora por terra apenas, né? Os custos são astronômicos e Tatu e martelo, que é bom, nada. Antes de falar da Câmara, do projeto aprovado da saída de empresa, eu queria falar do ABC América. Eu queria falar mais um clássico rei, a vitória do América, justa, né? Um nivelamento por baixo completo do nosso futebol, mais uma apresentação fraca, e o América fez um gol aos 42 do segundo tempo de uma falha de jogador de várzea do ABC Futebol Clube, uma coisa assustadora. Mas o que eu queria destacar, não só parabenizar os americanos não, que tem jogado de fato melhor do que o ABC e tem mostrado uma estabilidade nos últimos 60 dias bem superior à que o ABC vem demonstrando. Mas primeiro, mais uma vez, a polícia tem que agir dentro do estádio de futebol, com carros danificados, com agressões, bala de borracha, spray, mais uma vez o choque tendo que atuar dentro da Arena das Dunas. Mas o que eu queria destacar, Bruno Kelpis e Luiz Henrique, foi a patuscada da STTU ontem. Acredite se quiser, pessoas com filhos chegaram a ficar 3 horas e 20 minutos dentro de veículos preso. Ambulâncias sem ter como se locomover. Pessoas que tiveram urgência e precisaram ser socorridas para hospitais sem conseguir sair de casa. Eu queria ver o Ministério Público do Rio Grande do Norte atuar e abrir um procedimento. As notas da STTU transferindo responsabilidade para a polícia, pior do que a má gestão do trânsito que essa secretaria faz em Natal. O caos que o natalense tem passado no trânsito não é brincadeira, não. Lógico que obras são muito importantes. Calçadas iguais é sensacional. Isso é obra de cidade de primeiro mundo. Vias únicas em avenidas importantes, ótimo, isso aconteceu no mundo todo. Mas cadê os agentes de mobilidade que, para multar, são eficientes para ajudar no trânsito? Para ajudar onde tem ruas interditadas, porque não tem sinalização, porque está calçado em obra? Cadê esses agentes? Cadê os agentes de trânsito de noite? Congestionou a região sul toda. Para quê? Para um jogo de futebol que deu 7 mil pessoas na Arena das Dunas. Quantas mil pessoas ficaram engarrafadas ontem de noite? Por causa do jogo. Aí a nota dizer porque a polícia militar reivindicou o fechamento das avenidas. E para que bosta tem engenharia nessa secretaria reira? Para dizer a polícia que aquilo ia causar isso. Os engenheiros daí só saem para no final do mês ter diárias, ter plus. Para quê? Não teve um engenheiro que disse assim: ei, Alarico, se a gente fechar aqui, vai parar a cidade. Se tivesse engarrafado só no perímetro da Arena das Dunas, tudo bem. Engarrafou em Petrópolis, meu amigo. Engarrafou em Ponta Negra. Em Capim Macio. Ayrton Senna engarrafada. A região sul e a região leste da cidade, duas regiões, porque simplesmente resolveram fechar todas as vias de escoamento no perímetro da Arena das Dunas. E mais, das 16 horas às 21, BA, quando o caos estava gigante. Aí o coitado do Tássio, eu tenho até pena de Tássio, que é o secretário, o assessor de comunicação, manda como se fosse um zap urgente do BG, informando às 20 horas que estavam desobstruindo, abrindo os acessos para desobstruir o que eles causaram.
Eu olhe, qual é a menor cidade do estado? Deve haver, Gelps? Vila Flor? Não, é Ipueira. Ipueira. Rapaz, isso é coisa de Ipueira, que deve ter 100 veículos. O que fizeram com o Natal de noite? Foi exatamente isso. Transformaram Natal no menor município do estado do Rio Grande do Norte e resolveram fechar. Que isso sirva de exemplo para os próximos. Que a ABC América se readeque. Que a FNF dê os pulos dela. Que a Arena das Junas ajude. Agora, meu amigo, vai empatar a vida da casa do cacete. A do cidadão natalense, mas não. Bruno, não existe em Natal região com mais vias de escoamento do que aquela. Nenhuma região em Natal tem mais vias de escoamento, mais túneis, mais viadutos, mais tudo para não ter. É uma obra que deu certo aquela. Portanto, é inacreditável. É inacreditável. Você fazer um evento para 7 mil pessoas na área com as melhores vias e na região de melhor escoamento de Natal e travar a cidade. Então, de fato, houve um erro grave de planejamento e de engenharia de trânsito. Então, assim, é mesmo para sentar e repensar. Por quê? Porque Carnatal é ali, São João é ali, e são eventos muito maiores do que o ABC e o América de ontem. E aí, pelo amor de Deus, se tem um projeto desenhado, organizado, tal, pegue, amasse, se tiver impresso, jogue fora. Se tiver no computador, delete, porque não só não funcionou... E delete na lixeira, que é para não recuperar delete, sem querer. Não só não funcionou, como foi, de fato, uma tragédia de trânsito na cidade, aonde não poderia ter tido nunca. Político tem medo de povo. Tem medo de povo, e povo hoje está muito aqui, ó, também. Em que pese a gente saber que tem muitas milícias digitais e tal. Então, se você ontem se encontrou no meio dessa patuscada, para usar a palavra que Bruno Giovanni trouxe, vá lá e cobre, tanto do prefeito como também da governadora. Eu acho que todo mundo aí tem culpa. Tem polícia e tem STTU. Eu li nos blogs, li no blog do BG, enfim, e senti na pele. Eu tava dando aula, tinham 18 pessoas que iam para aula, foram 6. E todo mundo, Luiz, tá aqui, tá demais. E aí eu fiquei pensando exatamente na turma que precisa de problema de saúde, vindo de um canto pro outro. E o mais chocante é que as nossas autoridades, a gente não tá acostumado a receber explicações das autoridades. Eles sempre estão culpando alguém. Coisa mais comum. Então, sinto falta de hoje, sabe, de vergonha na cara, de sentar, pedir desculpas e chegar e dizer, olha, erramos aqui e vamos acertar desse jeito. Eles não vão fazer isso. A gente é muito também da paz e amor, ninguém reclama, mas pelo menos vá na rede social e reclame. E fique de olho nas eleições, porque é nesse ano, de olho em quem os nossos líderes estão apoiando, porque essa turma é muito incompetente, e ontem foi uma prova moça, a cereja do bolo de uma incompetência que é absurda, gente. E BG, quando teve a primeira crise das multas na STTU, eu disse aqui, porque é uma lógica de quem faz boa gestão do trânsito, que a função primeira dos agentes de trânsito não é multar. Multar é uma consequência. A ação primeira é de organização de trânsito. É de fazer, ajudar o trânsito a fluir e orientar o motorista. Se ontem ia ter uma grande operação, se ontem ia ter uma operação teste ou diferenciada, era para estar lotado de agente de trânsito no entorno da área para descongestionar. Então, assim, erro grave que a gente torce para não que se repita. É importante a gente dizer a razão daquela intervenção toda. Se eventualmente o que aconteceu ontem tivesse sido um episódio diferente, com a não intervenção naquele trânsito, porque qual foi a motivação? Permitir que aquelas torcidas organizadas pudessem chegar por áreas específicas para que a polícia pudesse acompanhar e evitar confrontos. É louvável a motivação das forças de segurança e da STTU em realizar alguma intervenção para evitar confronto. Porque esses confrontos a gente já viu, já causou prejuízos em outros momentos para comerciantes da região, para pessoas do entorno, moradores e tudo mais. Só que as coisas precisam ser pensadas para diminuir ao máximo o impacto na vida das pessoas. Porque você evitou um prejuízo de um lado e criou um prejuízo do outro. Então tá claro que a forma que se escolheu para fazer a intervenção passou longe de ser bem sucedida. Um trajeto que eu faço para ir buscar minha filha na escola, que eu levo 10 minutos, eu levei 30. Porque, e é muito perto.
O tempo que eu levo esses 10 minutos são por conta dos sinais. Então eu levaria até menos tempo se não tivesse sinal. Eu levei 30. E o engarrafamento estava começando a se formar. Eu tenho informação de eventos em que estava previsto começar às 18, começaram às 19h30, porque a pessoa que ia participar do evento, que ia ser palestrante, não conseguiu chegar. E atrasou. Por conta do trânsito. Então, a gente tem uma série de ratos desse tipo. Eu não vou me repetir nos argumentos dos colegas, porque todos eles são pertinentes, mas que fique claro que a intervenção ela teve uma motivação. O que não dá é você, ainda assim, fazer tudo isso, ter brigas dentro do estádio e absolutamente ninguém ter uma punição digna. Porque o que é que acontece? A gente continua a ver as forças de segurança atuando, os seguranças particulares atuando, BP Choque atuando, mas essas pessoas não são fichadas, essas pessoas não são listadas para não poderem mais frequentar o estádio de futebol por um tempo específico. As coisas continuam do mesmo jeito e não há nenhuma mudança estrutural para evitar que essas maluquices continuem a acontecer. E força as forças da entidade pública a intervir e provocar problema para o cidadão. Deram atenção demais para os torcedores que causam problema e atenção de menos para os torcedores que não causam problema. É, e o curioso... Mais uma vez, quem faz o certo na sociedade sendo penalizado. Teve torcedor que chegou no intervalo. Torcedor que e não. Para ver aquele jogo. Torcedor que não quebra nada, que não sai brigando em rua, que não danifica patrimônio de ninguém, que vai lá para assistir seu time. Com filho, chegou no intervalo. Teve torcedor que chegou com 40 minutos. Entendeu? Ontem foi uma incompetência surreal. De ponta a ponta. Que não se repita mais isso. Deixa eu mandar um abraço aqui para meu pai, para Luciano Alecrim. Mandar um abraço para Erickson Humberto, Gilberto Oliveira. Mandar um abraço aqui para Henrique Câmara. Mandar um abraço para Paulinho Saldanha. Mandar um abraço para o meu amigo que ficou com ciúme, meu amigo Venceslau, advogado, gente da melhor qualidade. Você só mandou ontem abraço para seus advogados e eu. Pronto, amigo. Um abraço para Venceslau. Grande Vença. Um abraço para Everton Cavalcante, que é filho, o pai dele é Ailton e o Céia, que são lá da Comunidade Vida, novo amigo dos meus pais. Um abraço para outro advogado, Victor Au-Au. Um abraço para ele. Conhece que é Victor Au-Au? Advogado dos bons. É? Né? Dos bons. E o irmão dele, Bruno. Conhece Victor Au-Au, o Luiz Henrique? Victor eu conheço, mas você não sabia desse apelido Au-Au não, né? Olha, é como ele é conhecido no meio jurídico. É. Au-Au. Porque ele é um devorador de processos. Deixa eu só dizer uma coisa, gente, ó, o curioso é que domingo teve esse mesmo jogo, eu moro ali perto e peguei um engarrafamento muito pequeno. Agora, a fato é o seguinte, eu fui pro jogo que o América venceu nos pênaltis. Eu gosto de torcidas reunidas, tá? Mas enquanto houver torcida reunida, os números estão aí para comprovar isso, pelo menos do lado do América. Cada vez menos torcedores. Porque naquela final contra o ABC, a gente colocava uns 20 mil ali, eu acho. Vamos estar 15 mil? Deu 10. Ontem, acho que não deu 8. E eu tô dizendo isso do mesmo jeito, não, que aconteceu. Eu tô falando isso. Eu tô falando isso. Que se você. Lá na Frasqueira é a mesma coisa. Vai dar, se for torcida. Povo, tem muita gente que não vai, sabe? Só pra fechar, Bruno. Eu imagino um cidadão que daqui a 20 dias. Os vários e vários cidadãos que vão receber multa de trânsito. Por ontem. De ontem. Se você receber multa de trânsito em casa de ontem, cabe recurso. Abraçar Manassés Moura, PR Santos, Ailton Belinho, doutor Alisson Rocha, Abimael de Souza, Tavares Imóveis, Carlos Teodolino, Ciro Azevedo, Leidinha, um abraço a todos. Abraçar meu comodoro especial, advogado dos bons também, Caleb Freire. Um abraço. Conhece Caleb? Caleb é... Categoria. Caleb não só é amigo, comodoro. Mas é gente boa, porque assim, eu já tive situações de urgência com Caleb, de gente de fora que precisava ir no... Mantém a categoria, mantém a categoria. E ele, assim, é solucionador de problemas. Aí é. Sérgio Leite, um abraço nosso também. Nosso comodoro. Um abraço aqui. Bora simbora, gente. Olha, a Moura do Bem escolheu Natal para trazer a Mude, gente. Essa empresa dela que ela escolheu Natal para trazer. Moura do Bem, que tem 40 anos. E a Mude já chegou com o lançamento do Mude Parque das Dunas, com as obras já iniciadas em Capim Macio. Projeto moderno, revolucionário. E vá conhecê-lo. O Espaço Mude, no Espaço Mude, o Mude Parque das Dunas fica na rua Leôncio, até o Vim de Medeiros, vizinho ao Nordestão, cidade de Jardim, gente. É diferenciado, viu, esse projeto. Olha, você que está procurando uma alternativa mais barata para rodar com seu veículo, já conhece o desafio Faz a Conta que dá Gás?
A Polo de Gás lançou o desafio, faz a conta da Gás, para você comprovar que o GNV segue sendo o combustível mais econômico para o seu veículo. Acesse potigás.com.br, vai aparecer a calculadora lá no site, confira, coloque o preço do combustível que você tem visto nas bombas, coloque quanto você roda por mês no seu carro, automaticamente vai dar quanto você economizaria colocando com gás natural com GNV. Além do seu GNV ser mais barato, ele é um fonte de energia sustentável, segura e prática. Então faça a sua parte, economize e ajude a natureza. Acesse potigás.com.br, faz a conta aqui da Gás. No Colégio Ciências Aplicadas, os resultados não param. Depois de ter ficado em sexto lugar do Brasil no último ranking divulgado do Enem, a escola comemora o atual primeiro lugar de medicina da UFRN com Vitor Gabriel. Isso demonstra que com aplicação, disciplina, dedicação e qualidade de ensino, o seu filho pode mais. Conheça o Colégio Ciências Aplicadas, faça uma visita, acesse o site ciênciasaplicadas.com.br, siga eles nas redes sociais, CC Aplicadas, e descubra muitos motivos para o seu filho estudar com o melhor ensino do estado há mais de 15 anos. Colégio Ciências Aplicadas, ninguém tem mais resultados comprovados. O plenário da Câmara de Deputados aprovou em votação simbólica na noite de ontem, projeto de lei que acaba com as saídas temporárias de presos, as chamadas saidinhas. O texto será enviado agora para o presidente Luiz Inácio Lula da Silva para que ele sancione ou vete a lei. Como o projeto de lei foi aprovado por unanimidade na Câmara, a tendência é que o presidente assine a sanção. O texto foi aprovado pelo Senado em fevereiro deste ano e retornou à Câmara dos Deputados. Na última semana, o secretário de Segurança Pública de São Paulo, Guilherme de Rito, que é deputado federal, e ontem assumiu o mandato dele para defender a aprovação do projeto lá no plenário. Ele foi o relator quando esse projeto passou na Câmara em 2022, Luiz, e assumiu novamente a relatoria do texto diretamente no plenário na tarde de ontem. O texto abre exceção apenas para detentos que estudem e trabalhem. Nesses casos, eles terão direito a saídas temporárias para cumprir carga horária de cursos profissionalizantes, ensino médio ou superior. Antes de perguntar a Kelps, que é advogado, e Luiz Henrique, fez direito, e Bea comentar, eu queria fazer dois comentários. Foi unanimidade, mas muitos parlamentares de esquerda estribucharam ontem, principalmente na imprensa, dizendo que era um absurdo o projeto. Mas teve um parlamentar de esquerda que foi muito lúcido numa entrevista que deu para a imprensa. Foi o deputado Glauber Braga, do PSOL do Rio de Janeiro. Que tende a não ser tão lúcido assim, né? Mas ele foi muito lúcido. E eu vou dizer o que ele disse que a gente diz aqui. Que muitas vezes as pessoas fazem a confusão porque acham que a gente é enviesado e tal. Foi o que o deputado Glauber Braga disse. Ele disse que esse projeto é um absurdo. Um absurdo. Mas ele tinha que concordar que a esquerda errou feio na pauta da segurança pública. Que ficou passando para a sociedade como que a esquerda fosse contra prender bandido. Fosse contra bandido sair, que estuprou, que matou pai, e não era isso. E que agora o debate estava prejudicado pela falta de clareza, pela falta de saber se comunicar e por posições fortes de deputados e senadores que compõem a esquerda. E ele disse claramente que era de esquerda, que era contra o projeto, que o projeto era absurdo. Mas respondendo ao repórter aqui, que é o Xandô, ele disse que de fato a esquerda tinha errado feio e que hoje a sociedade achava que a esquerda era conivente com bandido. Trocando em miúdo, Luiz, foi isso que ele disse. O que a gente diz aqui constantemente. O próprio deputado que foi autor do projeto disse que no Senado desfiguraram o projeto. Aquele deputado do Rio de Janeiro, que outro repórter chamou ele de direita, ele disse, não, peraí, eu não sou de direita, eu sou centro. Aquele que foi candidato a prefeito há uns 8 anos atrás e perdeu, esqueci o nome dele, e ele disse que tinha que ter no projeto saídas para outros tipos de crime. Mas o fato é que só foi aprovado para as pessoas... Pedro Paulo. Só foi aprovado para as pessoas que cursam cursos profissionalizantes ou de ensino médio ou de superior. Então, só vai ter direito à saidinha quem é estudante, Bruno Araújo. Bruno, a gente conversou aqui, quando esse assunto começou a ser discutido ainda nas comissões, sobre a necessidade de um freio de arrumação. Por mais que fosse divulgado que dos
100%, 95% retornassem, mas daqueles 5%, havia pessoas com crimes graves cometidos e que a legislação permitia que eles saíssem e eles reiteravam crimes, inclusive assassinato. Então, diante de um cenário como esse, você fecha as portas, ou quase todas, que foi o que aconteceu. A lei hoje prevê, como o Bruno já apontou, que apenas pessoas que fazem algum tipo de capacitação ou estudam especificamente nível médio, superior e profissionalizante vão poder sair. Acho que num determinado momento essas possibilidades devem ser ampliadas para pessoas com crimes de menor potencial ofensivo, com um determinado tempo de pena cumprida. Isso deve ser ampliado, porque esse processo faz parte da socialização, da ressocialização. Mas a leitura do Glauber Braga, ela está correta. E a direita e a esquerda, elas cometeram alguns equívocos. E o pessoal acabou também votando em dado a favor do projeto, no final. Porque no fim das contas, Bruno, é preciso deixar claro e marcar a posição. Mas antes vocês caram. O projeto em si, ele carece de muitas observações. Mas a esquerda pecou de fato em deixar claro que a defesa de direitos humanos não significa que seja contrário ao cumprimento das leis. Pelo contrário, quando você defende direitos humanos, você defende que as leis sejam cumpridas, todas elas. Infelizmente, a esquerda não conseguiu deixar isso claro. Por outro lado, a direita, parte da direita tem um tom muito forte com relação a bandidos, ao ponto de dizer que bandido bom é bandido morto. Bandido bom é bandido cuja lei alcançou ele. E aí a punição está de acordo com o Código Penal. Eu acho que falta uma discussão mais equilibrada. E a gente foi tanto para os extremos que aí, como disse o Glauber Braga, a discussão ficou prejudicada. Não é de hoje que a gente fala aqui na bancada que, de fato, perdeu-se por completo, assim como a direita e o centro perderam o discurso em relação a outras pautas. Por exemplo, a direita perdeu, em parte, o discurso em relação à educação, que foi, obviamente, a esquerda avoca para si, e a gente vê as consequências que... O Brasil está entre as... uma pesquisa que saiu ontem, o brasileiro se acha inseguro, quase a metade da população se acha insegura em relação à sua segurança pessoal. Isso é uma pesquisa que saiu ontem até. E essa é uma briga que o brasileiro já disse: o principal problema do Brasil hoje não é a economia, não é a educação, é a segurança. Esse é um projeto necessário, porque todo recrudescimento, todo tipo de lei que venha para prejudicar ainda mais o delinquente e o assaltante, o assassino, eu pelo menos serei a favor aqui. O Derrit deu uma entrevista semana passada, extremamente esclarecedora, por ocasião dessas questões relativas a Santos e aquela região. Vale a pena assistir no YouTube. O deputado e secretário de segurança de Derrit, de Tarcísio Freitas, o Derrit, que voltou ontem à Câmara dos Deputados. Parabéns aos congressistas. Tem que ser desse jeito. É preciso radicalizar em algumas pautas para que a gente tenha uma casa organizada e um país preparado para debater. Porque o Brasil não é para amadores. Vamos lá. O nível de crime no Brasil, ele alcançou um patamar que exige novas legislações e novas posturas. Não dá mais para encarar a mesma legislação penal com o crime no nível de organização que ele está hoje. Então a questão das saidinhas, ela tinha que ser modificada, e essa foi a modificação possível agora. E onde tem que acontecer. É claro que na guerra contra o crime você tem que ter bom senso e não entrar no ambiente de fazer justiça com as próprias mãos de todo jeito, que é o sentimento que dá a qualquer cidadão que é vítima de violência, qualquer um. Na hora, a vontade de fazer justiça com as próprias mãos, mas a sociedade como um todo não pode ignorar isso. Mas o que me chama a atenção, Bruno, e aí a esquerda, ela não errou, nem a direita erra. Eles fazem o que o jogo político deles determina. Se a pauta é essencialmente do lado, eu tenho que ser contra de todo jeito, mesmo que seja boa, porque eu preciso manter um ambiente de guerra política no Brasil para o cidadão não ter bom senso e embarcar nisso. Eu vou dizer onde é que a direita e a esquerda estão unidas. Vai olhar a votação. Eleição de Lira para presidente da Câmara, perdão da dívida dos partidos, aumento do fundo eleitoral. Não tem direita nem esquerda, ou seja, o jogo, você é vítima se você quiser cair nessa onda.
Mas isso é um jogo de manipulação, onde precisa ter uma eterna briga, e aí eles entram no contrassenso. O deputado, o nome dele... O Glauber Braga? O Glauber Braga, ele era contra a saidinha. Por exemplo, eu sou de esquerda, mas acho que perdeu o tom. A vontade dele era votar a favor. Não, ele disse que votaria contra. Ele disse que votaria contra. A vontade dele era votar a favor. O problema que ia ficar no retrato que o PSOL ia ser o único partido contra o projeto. Isso. Aí sugeriram obstrução da pauta. Sendo que o Guilherme Derrite subiu na tribuna. Ele foi o relator. E aí ele deu um show na tribuna. Ele fala bem. É. Mas ele falou bem, amigo, com conhecimento de quem é secretário de segurança do maior estado do Brasil. É. Então ele despejou números, despejou situações. Ele despejou, Luiz Henrique, prática. A vida como ela é, certo? A vida real. E deu exemplos. Resultado: qualquer partido que votasse contra. Que ia ver ali 11 partidos, 12 favorável e um contra, isso ia entrar para as campanhas políticas de agora, isso. A próxima e mais umas 15 subsequentes. Mas a política bem feita é isso, pessoal. Isso, mas é o que não está acontecendo hoje, véio. O cara se vê obrigado a ir contra um projeto bom, porque ele precisa manter essa maluquice no Brasil. Agora você vai de polarização. Ver, você vai ver, anote o que o BG está dizendo hoje. Você vai ver alunos dentro do sistema prisional que vai dar de capote nos alunos da rede estadual de ensino do Rio Grande do Norte. O que vai ser de gente fazendo curso profissionalizante? Ensino médio agora. Segundo grau completo. Vote um. E o raio que parta, você vai ver só a quantidade de preso estudando. E você acha isso ruim? Para ter direito a sair disso. Você acha isso ruim? O problema é que preso é preso. Se vai estudar, estude dentro da cadeia. Ora, quanto é que não custa um preso aqui? O que é que custa botar professor para ensinar lá? Bruno, não tem espaço no não tem horas, Bruno. Tem ele 12, cometeu 15, o crime que ele pague. Fala, Bruno. Deixa eu dizer, que ele pague. Eu acho que beijou. Que pague. Eu acho que beijou. A exceção. Pronto, vai poder sair, agora saidinha. É só para aquele cara que quer virar cidadão exemplar. O que quer ser um torneiro, o que quer ser um enfermeiro, vai fazer curso profissionalizante, ou que vai fazer o segundo grau, ou estudo fundamental. Esse vai poder sair. Amigo, tudo que é preso vai estudar agora. Do PCC, do Comando Vermelho, de mais 30 facções. Olha. O que vai ser de estudante dentro do sistema prisional é brincadeira. Tu acha, Bruno? O quê? Zero chance. O zero chance. B.A. As facções investem em advogado. Não, mas é investe em policial. Investe em hacker. Você não acha? Você não acha que os cabas vão dizer assim: ei, doidinho aí? Começa a estudar, viu? Vai estudar, viu? É completamente diferente. O que é que a gente discutiu aqui? Primeiro, não é qualquer pessoa que está estudando que vai sair. Qualquer crime está sujeito à saidinha? Eu acho que essa é a primeira pergunta. Nosso Black Power. Tá entendendo? É a primeira pergunta. Segundo, essa história de que todo mundo vai estudar, esse é o tipo de argumento hiperbólico. Você quer exagerar para passar uma impressão. Vocês acham? Não, de verdade. Acho. Que... É sério que é o presidente? Acho, e vou dizer porque. Você acha achando. Ei, peraí. Valeu. Do mesmo jeito que você disse que a inocência tem limite, o estranho tem limite. Ele para em algum lugar. Vou dizer por quê. É muito diferente. Extremista. Uma organização criminosa. Não, porque eu fui chamado de inocente. Uma organização aí você criminosa. Devolve com o extremista. Peraí, não há adjetivo. Vai lá, Bela. Deixa ele concluir o raciocínio aqui. Luiz Henrique faz proposta. É, não. Aprendi com ele. Vai lá, Bela, meu amigo, continua. Não, eu perdi o raciocínio. Vai. Não, amigo, você falou de hiperbólico, eu vou lembrar. Você disse do jeito que me acusava de inocente, extremismo também. Não, é esse o argumento. A questão é a seguinte: pronto, lembra. É completamente diferente. Você citou, por exemplo, Bruno, o cara que prepara alguém para ser advogado para defender o PCC. Você contratar uma pessoa que já é hacker para integrar as fileiras do PCC. O cara que está preso lá, ele não vai simplesmente resolver estudar. A saidinha ela não é concedida de uma hora para outra. A Kelps sabe disso muito melhor do que eu. Ou não deveria ser. Então, a gente só precisa ter cuidado. O que eu estou dizendo aqui é que não vai simplesmente. Tem
6 mil presos e todos vão para a sala de aula estudar porque vão fugir quando tiver a saidinha. Peraí, pessoal, é um exagero. O que eu estou questionando aqui é um argumento exagerado. Ninguém fez esse argumento aqui exagerado. Ninguém. Não, peraí, um minutinho. Não, um minutinho. Pois não. Eu nunca eu nunca faço o trato que fazia tempo que eu não debati com você. Vamos debater. É isso. Eu não disse em nenhum momento que os 6 mil presos que tá dentro. Eu disse que foi você? Não, que está dentro da cadeia vai estudar para outra, não. Você acha que esses caras estão desocupados lá dentro do sistema? Eles estão todos ocupados hoje. Desocupados. Vai vir a ordem. Comece a estudar, que com 2 anos a gente começa a ter acesso à saidinha. Você acha que isso não vai acontecer? Tem outro detalhe. Você acha que a lei diz? Só um minutinho. Vai lá. Você acha que isso não vai acontecer? Aí a lei diz que o cara para sair tem que estudar 3 anos. Você acha que ninguém vai estudar 3 anos? Meu amigo, que ensine eles dentro da cadeia. Que bote professor, que crie uma sala de aula lá dentro. Mas eu concordo com isso. Porque no Brasil a exceção vai virar regra, como sempre acontece na prática na sociedade brasileira. B.A., o preso, eu já convivi com bandido, já divulguei para bandido, ele passa o dia inteiro fazendo só uma coisa, buscando brecha para furar o sistema. Ele não faz outra coisa. Sim. Então, por isso que em presídio de segurança máxima, com exceção do de Mossoró, você tem que ter concreto se sobrepondo a, por exemplo, a luminária que tiraram. Você tem que ter 1 ou 2 cercas. Você tem que ter vala. Do preso lá. Calma. Isso tem que ter em todo o presídio. Você for aqui no Denise Floresta? Tem. Tem. Porque o preso passa o dia inteiro, pergunta qualquer policial penal, buscando brecha para furar a lei, busca tanto que está preso como que está do lado de fora. Nós temos exemplos exitosos em Minas Gerais, em Ceará e no Espírito Santo de sistema prisional que botou sala de aula dentro do sistema e funcionou. Eu vou dizer mais, minha gente. Se o governo federal quer criar uma política de estudo para os presos que quiserem sair quando terminar a sua pena e saírem qualificados, com a tecnologia hoje, nem precisa botar professor lá dentro. É só colocar. Aliás, não precisa, remoto nessa, isso, não precisa de nada disso. Pronto. Não precisa de nada disso. Você cria programas nacionais, que sai mais barato, porque a mesma aula é dada para todos os presídios do Brasil ou no estado, e ele estuda onde? Aonde ele pediu para estar. Estamos dizendo aqui que tem sala de aula. Escuta, que é o escuta aí. Você sabe onde é que o preso vai estudar? Não. Aonde ele se matriculou, que foi no presídio na hora que cometeu o crime. Não só tem e sala de aula, estudando. Como tem alunos que estudam e já teve matérias e tudo tem sobre um detalhe. Isso. Mas é um número muito pequeno. Agora vai faltar espaço, porque o que vai ter de estudante... Não acho. E vou dizer outra coisa. Vamos embora. Tem, inclusive, porque eu acho que falta, talvez, inclusive a nós, conhecimento inteiro do projeto de lei que foi aprovado para saber quais são as condicionantes para essas pessoas que vão sair. Por que que eu estou dizendo isso? Em relação a esse indivíduo, vai valer a matrícula feita enquanto ele está dentro ou se ele estava estudando quando cometeu o crime? Então, não, isso minha opinião não interessa. Se ele não, mas faz diferença, Campos. Porque isso incide, por exemplo, se o cara já tinha conexão com o crime e estava estudando ou não. Todo esse tipo de coisa faz diferença. Por exemplo, meu querido, caiu lá, é capturado. Vocês estão... O cara, você nunca entrou no presídio, caiu lá. Caiu lá. Vamos supor que o cara cometeu um erro na vida, fez uma besteira, caiu no presídio. Ele foi, no atual sistema penitenciário, ele foi capturado. É disso, o pessoal. Que ele fez antes, ele estava matriculado. Só lembrando uma coisa, o debate está muito bacana, mas vamos aguardar a sanção de sua excelência, o senhor presidente da república, sanção ou veto, porque daí sim a gente pode, com o documento no dia seguinte, dizer, qual é o regulamento aqui para saída? Eu acredito sim que haverá uma quantidade maior de pessoas que vão se matricular com foco nisso. Agora, qual é a possibilidade, os incisos? Ele vai sancionar, né, papai? Eu tenho quase certeza, mas lembrem que ele pode sancionar com vetos, então vamos aguardar. Que vai sancionar, vai. Isso, que é essa briga ele não vai comprar. Agora, os reais problemas do Brasil. Até que o momento dele não é bom, né? E o problema da segurança pública não vai se resolver. Ver com este projeto. Não passam só por isso. Isso é um dentinho lá, uma boca cheia de dentes. Então vamos ficar ligado que tem outras. Olha, coisas. Gente, durante um júri ontem na cidade de Ipanguaçu, a promotora Engrácia Guiomar Rego Bezerra Monteiro, de apenas 56 anos de idade, teve um mal súbito, passou mal e foi socorrida para o Hospital Tarcísio Maia em Mossoró. Que
coisa, né? Após da entrada no hospital, gente, ter sido atendida, pouco tempo depois ela veio falecer no hospital. A causa da morte não foi informada, fica o nosso sentimento a todos os familiares da promotora. Que coisa! Olha, gente, tá fazendo uma obra? Tá precisando comprar uma tinta? Supercolo. Tá precisando comprar uma argamassa? Supercolo. Tá precisando economizar e agilizar sua obra? Borracha líquida da Supercola, papai. Supercola é qualidade, é tradição na sua obra. Quem é tradição e qualidade também é Autofinance Veículos, que está funcionando com uma loja provisória na Estrada de Macaíba, no estacionamento da Via Truque até o dia 31 de março, com todas aquelas ofertas especiais da loja aqui, vizinho Sam's Club. Troco na troca, entrada parcelada de 21 vezes no cartão, aceitando sua carta de crédito, melhores taxas do mercado, financiamento em até 60 meses, primeira parcela para 60 dias, o que não falta é oferta na Autofinance Veículos e carro para você comprar. E agora com duas lojas, uma temporária na Estrada de Macaíba, no estacionamento da Via Truque, e a deles, a Livision Sam's Club, Autofinance Veículos, e hoje é dia de Mipibu. R$45 você almoçar num restaurante da qualidade do gabarito do Mipibu, ainda tem a opção de escolher um filé, uma massa, um prato de camarão por R$45 com aquele atendimento no ar-condicionado, vendo o chefe fazer o prato ali. Meu amigo, tá esperando o quê? Almoçar, não pense duas vezes, restaurante Mipibu na esquina da Rodrigues Alves com a rua Mipibu. E quem vai ser entrevistado amanhã aqui é o chefe Eric Jacan. O homem está vindo amanhã comemorar em Natal os 30 anos. Todo dia que eu não tô, sou fã do bicho. Você sabia que Eric Jacan foi quem trouxe para o Brasil o petit gâteau? Ele que criou o prato. Criou o prato. Ele que criou. O petit gâteau é um prato criado por ele. Falou de comida, sabe tudo. Não, mas é porque eu sou fã. Ele tem um programa, ele tinha, né? O programa Pesadelo na Cozinha, quando ele reformava os restaurantes, o programa era espetacular. Manso. Pois, vem pro programa amanhã. Vem. Oportunidade de você treinar o seu francês. Eu sou bom. Você falou frescando com minha cara agora, mas eu sou bom em francês. Faz o seguinte, se preocupe em ensinar bem português ao povo falar na Vox Rio. Manso ele hoje. Aliás, eu fiquei chateado. Vou chamar o intervalo, eu volto em 30 segundos. Estamos apresentando Meio Dia RN. 96fm.com.br 96fm.com.br Informação, credibilidade, opinião. Todo o tempo, o tempo todo. É muita obra ao mesmo tempo. Tem muita obra por todo lugar. É muita obra sendo entregue, fazendo o Natal melhorar. Tem muita obra começando e muito trabalho acontecendo. Muita obra terminando, isso o povo tá vendo. É obra por todo canto, é obra em todo lugar. Prefeitura do Natal. Voltamos a apresentar Meio Dia RN. Hora certa 96. Oferecimento. A solução para amenizar este calor você encontra na Natal Service. Tudo em ar-condicionado para sua casa e para o seu negócio. Ligue agora 3311-0011. 12:42, 12:42, estamos de volta já falando da E-Solar. A empresa que você procura para instalar seu sistema de energia solar, grava este nome, E-Solar. Meus amigos, 2.500 clientes satisfeitos em 5 estados do Nordeste. Rio Grande do Norte, Paraíba, Ceará, Pernambuco e Sergipe. E-Solar é garantia. E outra, além de ter uma excelente qualidade na prestação de serviço, além de ser rede autorizada de várias marcas, ainda vende seu sistema, seu kit de energia solar, direto da revenda para você, meu amigo. Papai. Então, procura a E-Solar imediatamente, fica na Prudente Moraes. O telefone para mais informações é o 99-422-2637. 99-422-2637. Olha, a Páscoa no Super Show tá incrível, papai. Hoje é o último dia para você aproveitar as ofertas do Super Feirão no Super Show. São descontos especiais em cebola, tapioca, mamão, alho e muito mais. No Super Show é tão diferente que não adiantou a inflação de Lula botar os preços do azimento lá pra cima, não, porque eles fizeram o inverso. Botaram lá pra baixo no Super Show, papai. É ofertas imperdíveis. Linguiça de frango friato, R$14,99 o quilo. Leite UHT integral Betânia, 1 litro, só R$4,29. Lava-roupa líquido absoluto, 3 litros, R$12,99. Barra de chocolate, R$18,91 intense. No Eger Bauer,
apenas só R$8,99. Tá cheio de oferta no Super Show, vai lá no app e confere no Instagram, a rede @redesupershow.show. Olha, o sindicato amanheceu com tudo ontem, né? Disse que a governadora Fátima Bezerra tomou posse em 2018, existiam, grave esses números aí, bancada, 9.992 professores nas salas de aula. Desses, 9.444 eram professores efetivos e apenas 548 professores temporários. A informação é do Sindicato dos Trabalhadores do Serviço Público da Administração Direta do Estado do Rio Grande do Norte, o SISP. Em 2023, já no segundo governo Fátima, o número de professores nas salas de aula subiu para 10.227. Enquanto isso, o número de efetivos diminuiu para 6.924, 3 mil professores efetivos a menos do que o que tinha em 2018 no estado do Rio Grande do Norte, quando Cláudia Santa Rosa era secretária de Educação. E a quantidade de temporários pulou de 548 para 3.303. Um aumento aí de 500% em professores temporários. Efetivamente, numericamente, 2.520 professores efetivos a menos e 2.755 professores temporários a mais. Esses números do censo escolar realizado pelo Ministério da Educação mostram que a política do governo, segundo o sindicato, é retirar professores efetivos da sala de aula e preencher os espaços contratando professores temporários. E aí vem as outras denúncias, que no cerimonial tem mais professor do que em sala de aula, onde estão esses professores efetivos, estão cedidos a que órgão, e aí vem as outras denúncias que têm acontecido em relação à educação no Rio Grande do Norte. Eu senti falta, Bruno, na notícia, abri o site do CINSP aqui para ver se tem mais alguma informação nesse sentido, é porque do jeito que está colocado, é governo Fátima tira professores efetivos de sala de aula. Desses, quantos foram remanejados para outro lugar? Eu acho que essa pergunta é importante ser dita, porque pelo número que se traz, passa a impressão de que todos foram remanejados. Se tivesse sido metade, já é um absurdo. Já é um absurdo. Mas eu acho importante essa informação, porque senão passa a impressão que tirou de lá e preencheu com efetivo, e esses outros estão fora de sala de aula por opção do governo. Tem gente que se aposentou, tem gente que está afastado. Quais são as razões dessas pessoas terem saído de sala de aula? Então eu acho que essa é uma informação importante para a gente fazer um juízo mais adequado. Até porque a impressão que eu tenho é que o governo ele acaba trazendo temporários, porque, me corrijam se eu estiver errado, o custo para o Estado e a questão da lei de... A lei fiscal, rapaz, fugiu agora. A lei de responsabilidade fiscal, talvez ela não seja atingida da mesma forma quando se contrata temporário. Então o governo, de repente, para não perder esses profissionais em sua totalidade, ele acaba tentando preencher de outra forma. Então, eu acho que faltam alguns esclarecimentos, tanto do CINSP quanto do próprio governo do Estado, que pode se pronunciar e explicar, de fato, qual a situação. Olha, eu gosto de Janeiro, é gente boa, gosto mesmo, deu carinho por ela. Mas esse é um movimento político. É um sindicato, esse, normal. Não, esse é um movimento político. Partidário, você diz? Político. Por quê? Primeiro, os servidores não são vinculados ao sindicato. Os professores não são vinculados ao sindicato que ela preside. Sim. Não são. Dois, você tem uma denúncia, é séria, é grave, você leva para o Ministério Público. Você leva para o Ministério Público para averiguar. Porque a denúncia, em tese, a denúncia é muito grave. E a denúncia foi levada a um deputado. Essa denúncia foi encaminhada, o deputado cumpriu a parte dele, que foi o deputado Luiz Eduardo. Foi lá, fez o pronunciamento e fez o correto. Encaminhou a secretaria pedindo documentos e informações. Que é o caminho natural do deputado que é o que está fiscalizando. Que é o caminho. Isso. Recebeu a denúncia, não prevaricou e oficiou. Isso. Agora, eu acho que isso aí o governo. Esse movimento foi mais político do que de efetivamente querer denunciar algo errado e querer corrigir o que está errado. Agora, só lembrar que a própria governadora, ao longo desses 5 anos de governo, prometeu em outras oportunidades a realização do concurso para cargo efetivo. E eu acho que foi anunciado. E não cumpriu. Ela, me parece que são 2 ou 3 promessas. E agora, mais uma vez, concurso para substitutos. Eu não sou contra. Fátima Bezerra, de novo, está em Brasília, né? Eu não sou contra concurso para substitutos, porque se você tem, de fato, o problema lá na ponta, você precisa resolver, e o substituto é um concurso, digamos, um tanto quanto mais rápido.
mas o que não pode é ficar de substituto em substituto. E aí você perde uma geração de possíveis professores. Enquanto isso, lá na ponta, inclusive vi uma matéria hoje, estava a caminho daqui, a matéria que acho que ia sair no RN1 agora, a quantidade impressionante de salas com sem ventiladores suficientes e, obviamente, com ar-condicionados quebrados. Nesse calor, vocês imaginam a loucura, o forno que deve ser a sala de aula dessas escolas, principalmente as públicas no estado do Rio Grande do Norte. Eu estou vendo aqui, Luiz, a informação... Não consigo encontrar uma mais atual, mas a outra informação que se tem do concurso é que a comissão está formada já. Há uma previsão, pelo menos inicial, da contratação de 500 novos professores. Mas isso é substituto? Não, não. O que eu estou vendo aqui não é para substituto, não. Vagas de professor especialista em educação. Né? Vamos lá, gente. Olha. Agora, Bruno, desculpa, a gente vai. Acho que está na pauta, inclusive. Essa situação ela deve ser fortemente impactada pela reforma do ensino médio, que está sendo discutida e foi aprovada parte dela ontem. Galera, a gente se acalma, nós vamos falar dos móveis, né? Dos móveis que Lula disse que Bolsonaro tinha roubado com Michelle, inclusive botou foto de caminhão carregando móveis, né? Vai falar já já sobre isso aqui. Calma, vai chegar. Com muita lucidez, com muito equilíbrio. Sempre, né? Sempre. Calma, Bia. Eu estou endossando você. Eu queria comunicar a vocês que hoje está fazendo 30 dias que venceu o prazo dado pela justiça para as famílias desocuparem o terreno aqui onde era o Diário de Natal. E a justiça não está valendo de nada. Não tem plano de desocupação. A empresa proprietária não adianta entrar com ação na justiça, não adianta ter decisão. As famílias continuam aí. O advogado, inclusive, disse que é desnecessário um plano de desocupação para. Um plano de ação para desocupar o terreno, advogado de quem está aí, porque o sistema tem advogado também, né? Não sei onde consegue recurso, ou se o cara está trabalhando de graça, mas enfim, é uma insegurança jurídica nesse país e aqui em Natal assustadora. Você tem uma propriedade sua invadida e ficar por isso mesmo, e a decisão judicial que manda desocupar não ser respeitada, e o juiz que deu a decisão judicial pediu um plano, quem já viu isso? É tudo errado, esculhambação total. Não vou deixar vocês comentar, não, que eu já vou pular para outra pauta. 0,23 centavos hoje no combustível, no aumento da gasolina. A 3R Petróleo anunciou. Isso lá na refinaria, quer dizer, sai de 3,02 lá para 3,25. Aí o caminhão já tem que ir lá pegar, tem o gasto para chegar aqui, tem o tributo e tem a margem de lucro de quem vende. Então por aí, você imagine quanto vai, para quanto vai o Copom. Diminuiu para 10,75, Luiz. E se o próximo mês tiver outra queda dessa, bate nos 10. E quando for em maio, Luiz, a gente vai ter menos de 2 dígitos na taxa de juros no Brasil. Agora isso se a inflação frear. Porque qual foi? Teve alguma referência ontem na baixa? Eu não li a carta do Copom, mas o que eu posso dizer é o seguinte: a expectativa é de 9 pontos percentuais até dezembro desse ano. Lembrar que o ano que vem acaba o mandato do presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto. O próprio mercado já disse que ele tem planos de abrir uma startup em Miami, ou seja, eu estou mais preocupado com o que vai ser do Banco Central no ano que vem com a nomeação do presidente da República do que qualquer coisa. Agora, um dos motivos pelos quais o Lula teve a sua redução na sua taxa de popularidade foi sim o preço de alguns dos alimentos. Isso é um movimento muito mais internacional do que local, do que nacional. Alguns alimentos, como a batata que você citou hoje, guarda explicação em movimentos da própria guerra que ocorre. Então a gente tem que só que aguardar, mas eu acho que a inflação do Brasil ela está num patamar razoável e controlado. Deixa eu falar de um assunto aqui para você comentar. É o escândalo da Unicat, tá? É escândalo a palavra, tá? Eu tenho uma informação que dos remédios que a Unicat distribui, 58% estão faltando. 58%. Se a gente fizer uma média disso por pessoa, a cada 10 pessoas que vai na Unicat, apenas 4 saem com o medicamento que precisa. Então tem mais pessoas sem o medicamento que precisa do que pessoas com o medicamento que precisa. Isso é uma vergonha, certo? A gente vem dizendo aqui há algum tempo que os serviços de saúde do estado do Rio Grande do Norte, a gente não tem uma melhora. A gente só tem pior. E a Unicat, segundo quem trabalha lá, a situação nunca foi tão grave como está. Teve um anúncio há poucos dias atrás que será reformada a estrutura, que já é uma estrutura deficitária e muito antiga, que terá uma atualização física, mas a reposição dos medicamentos. Quem vai à Unicat, gente, é por dois motivos. Primeiro, não tem condições de comprar medicamento. E segundo, muitas vezes são medicamentos de alta complexidade.
São vidas que dependem daquele medicamento diário para continuar existindo. Você já imagina um diabetes sem insulina? Um cara que tem câncer, como meu primo teve aqui semana passada, sem tomar um medicamento para o câncer? A gente está assistindo isso diariamente, mas não dói ninguém. Sabe por quê? Porque você não está precisando de medicamento. Agora, se coloca no lugar de quem está precisando e vai lá todo dia e não encontra, ou no dia que é marcado não recebe, é um escândalo. O que é que precisa acontecer? Eu não consigo entender. Eu acessei aqui a lista, Bruno. São 218 medicações, e aí as medicações, elas, algumas são as mesmas, mas têm dosagens diferentes. Quem me passou essa informação foi quem trabalha lá. Tá? Aí eu tô olhando aqui na lista que eu baixei direto no site da própria Unicate agora. São 218 medicações, faltam 84 delas, né? É muita coisa. Aí, por exemplo, eu tô vendo aqui que tem medicação que é voltada para epilepsia, para controlar as crises epilépticas. Não tem. Nenhuma das prescrições possíveis tem disponível. E aí, outras tantas, morfina, tá faltando. Morfina para pessoas que sofrem com dores crônicas e muito fortes, precisam tomar regularmente esse tipo de medicação. Não tem. Então, esse tipo de problema deveria ser prioridade zero. Porque a gente está falando da qualidade de vida e muitas vezes da própria vida da pessoa. Mas você é uma tragédia assim, sem tamanho. E assim, é o que o Bea falou, isso era para parar. Ei, vamos parar para organizar isso aqui. Parar para organizar isso aqui. Porque assim, nesse momento são pessoas com dores, são pessoas com medo de morrerem, são pais, são filhos, são irmãos, sofrendo junto com a família, adoecendo junto com o parente. Essas medicações geralmente são para doenças muito específicas e graves, o que se distribui na Unicate, não é Dorflex que você distribui na Unicate. Então, assim, fica mesmo um apelo ao governo do estado para uma ação ultra emergencial e prioritária, porque assim, você se põe no lugar de quem agora está com muita dor. Com muita dor e com medo de morrer, e você vai no órgão responsável por entregar o documento e simplesmente não tem nenhum tipo de resposta. E acho que tem um detalhe importante para a gente dizer: esse problema da Unicate é crônico, ele precisa ser resolvido por alguém. E eu digo isso com conhecimento de causa, porque muito tempo atrás eu já usei o sistema Unicate. Só a informação que meu informante da Unicate está dizendo que essa lista do site está defasada, totalmente desatualizada, e que a própria atualização do site deixa muito a desejar. Então é um problema mais sério ainda, porque as pessoas que saem... Não, se ele está dizendo isso, Bruno, o problema é mais sério ainda, por dois motivos. Não é transparente. Segundo, faz com que as pessoas saiam de casa para pegar uma medicação, para chegar lá... Já tem uma série de necessidades e aí precisa chegar lá para saber que não tem. Ou seja, é muito mais grave do que parece. E como eu digo, esse problema da Unicate é um problema crônico. Isso precisa acabar porque, como eu disse aqui, a gente não está falando de medicações que você compra, inclusive em farmácia popular, a custo mínimo. São medicações, muitas vezes, que custam mais de 100, 150, 200 reais. E que as pessoas precisam para... sobreviver muitas vezes. Luiz Henrique, a ministra da Saúde, Nízia Trindade Kelps, voltou a responsabilizar as mudanças climáticas, que só existiu agora no Brasil, não existia antes não. Nunca teve mudança climática aqui não. Pela epidemia de dengue, tá? De acordo com os dados do Ministério da Saúde, o Brasil ultrapassou ontem 1.800.000 casos da doença, um recorde histórico, e já bate as 600 mortes. Eu estou aguardando o consórcio dos veículos de comunicação oficializar se os dados do Ministério da Saúde são verdadeiros ou não. Nós temos consórcio ou não? Temos. Temos consórcio dos veículos de comunicação? Não existe? Outra coisa, a vacina não é importante não? Não é obrigado a tomar vacina não? Da dengue, sim. Porque Covid era, mas para dengue não é não? O desafio da dengue, BG, é porque ela terá efeito na próxima estação climática. Porque eu estou dizendo isso. Porque a ministra disse na declaração de ontem que a vacina em si não é responsável por mitigar a crise não. Eu acho que faz sentido. Mas a do Covid era? É completamente diferente. Aí Bruno, eu não vou entrar na seara científica, não. É completamente diferente. A forma, eu acho a que forma a COVID, de transmissão, tudo é diferente. A da Covid, ela tinha um outro viés, assim, eu não vou ainda entrar. Eu quero dizer o seguinte sobre a ministra. Eu vi um trechinho da entrevista, eu estava na academia, hoje estava passando entrevista da CNN.
E aí, como todo agente público do Brasil, e aí que dá uma canseira de ouvir esse povo, ele começa falando do destroço da gestão passada, porque a gestão passada, e aí eu já mudo a televisão, porque para mim, um ano e três meses. Aliás, é, um ano e três meses. Então, começar uma entrevista, igual a governadora Fátima, que até hoje fala de Robson e fala de Bolsonaro. E vai seguir falando até o final do seu governo. Gente, pelo amor de Deus, aprendam a quebrar a porcaria desse retrovisor e lá pra frente e apresentar uma ideia. A senhora teve que demitir dois dos seus principais auxiliares, que certamente foi a senhora que escolheu antes de ontem, porque a senhora foi acossada pelo presidente da república, chorou, se emocionou, isso foi notícia nacional. A senhora é uma técnica competente, professora doutora de uma fundação reconhecida, e vem a público com essa estratégiazinha de comunicação, pelo amor de Deus, gente. É, sabe assim, é a história de falta de olhar para si, de autorresponsabilidade. É, você que é cidadão agora, tá farto de ver políticos nesse Brasil que ninguém tem autorresponsabilidade, a culpa é sempre dos outros. E aí vem com essa papinha enquanto quantas mortes? 600 mortes, correto? 600 mortes por dengue. Puxa vida. E aí, deixa eu só acrescentar um elemento aqui, que Bea falou sobre clareza. O presidente Lula impôs hoje sigilo de 100 anos a 1.332 pedidos de visitas a Janja a textos sobre Robinho. Não, peraí, claro, repita aí. Vamos lá, vou repetir, acabou de sair. Quem foi? Bolsonaro? Não, foi Lula, Aquele que falou do sigilo do debate da Band? Que isso? Tá? Não, ó, foi Bolsonaro? Governo Lula impõe sigilo de 100 anos a 1.332 pedidos de visitas a Janja a textos sobre Robinho. O presidente Lula, que acusou o ex-presidente... 96, por favor, repita 96. Vou repetir, né? O governo Lula impôs sigilo de 100 anos a 1.332 pedidos de visitas à Janja a textos sobre... Do próprio veneno. Algumas pessoas, não é meu caso, se eu tivesse 10 doses da vacina, eu tinha tomado as 10, e eu estava louco para a vacina cair, mas algumas pessoas poderiam ter medo da vacina, ter fobia à vacina. E essas pessoas foram chamadas, sabe de quê? Fascista. Isso. Negacionista. Terraplanista. Porque eu tenho um amigo pessoal que, se você se aproximar com a agulha na vacina dele, antes da agulha tocar na pele, ele desmaia. É. E que não é nada disso. Tem nada a ver com Covid, com nada. Ele tem fobia à injeção e à vacina. Mas sabe do que ele foi chamado na pandemia? Pelo time que a ministra representa? Negacionista, terraplanista. Então eu não tenho pena. E aí que sirva de lição para os bestas que vão nessa onda. Porque esse debate maluco só dá nessas coisas. Agora, um fato é claro, a ministra está numa crise e ela não tem sido competente nem na ação, nem na comunicação nessa questão da dengue. Olha, se o YouTube está travando aí, tá, gente? Então, se o YouTube cair, corre pro raidinho. Porque o pau vai comer agora. Corre pro aplicativo do smartphone, que o melhor vai começar. O melhor do programa de hoje. Esse slogan eu lembro desse slogan. Mas já esse slogan passar. Faz lembrar alguma campanha pública? O melhor sim, vai sim, começar? Sim. Que não começou, né? É, mas deixa eu passar agora a palavra para o meu brother Bruno Araújo, que ele quer falar sobre a saliva chega a competente e eficiente gestão da saúde do governo Lula e também dessa coisa que nos pegou de surpresa muito, que foi Lula decretar 100 anos de sigilo para as visitas de Janja e para outros assuntos. Por favor, com a palavra você, Bruno Araújo. Eu agradeço. Se o senhor puder me garantir a palavra de fato... Vou desligar meu microfone. Não, se puder desligar os outros também, eu agradeço. Olha! Desligue, por favor. Muito deixa, democrático. Deixe de mimir, rapaz. É só você agora, dá seu show. Não, vamos lá, falando sério agora, essa questão da dengue, antes de tudo e qualquer coisa, um conselho que eu vou dar a vocês, não quebre o retrovisor, tá? Não quebre, porque se qualquer agente de trânsito encontrar você circulando sem retrovisor, você corre um sério risco de ser multado. O retrovisor é importante porque quando você olha para trás, você sabe o que está vindo ou pelo que você já passou. Então, o retrovisor ele é importante. Ele não pode pautar o seu caminho, mas ele é importante para você não repetir os erros que você pode eventualmente ter cometido lá atrás ou um grupo possa ter cometido. Por que eu estou falando isso, pegando carona também na fala de Luiz? Porque errou-se muito na condução da pandemia e contribui e tem contribuído diretamente para a cobertura vacinal brasileira em relação a absolutamente todos os problemas, as patologias, as doenças cujo o Brasil tem vacina disponível, está sobrando e não consegue alcançar os índices necessários, porque se descredibilizou vacinas em geral. E eu não estou dizendo que a cobertura vacinal da dengue é causada por isso, não. Há isso como um dos componentes. O outro, a quantidade de vacinas ainda é muito pequena, porque o Brasil não dispõe, por exemplo, da patente
já há uma tentativa, já está se buscando uma liberação, uma negociação com o laboratório japonês, que é responsável pela produção da vacina, para que essa patente possa ser liberada. O próprio laboratório não consegue produzir o número de vacinas suficientes para atender essa necessidade. Se você buscar na internet, a quantidade de especialistas de clima falando do crescimento na América Latina do número de incidências de dengue, Peru e uma série de outros países. Há, obviamente, um componente geral. A dengue, se você observar o Brasil nos últimos 3, 4 anos, a gente tem batido recorde de casos absolutamente ano após ano. Mas, sem dúvida, este ano é o pior, pelo menos eu não tenho notícia, é o pior da história. Salvo engano, é o triplo do número do final de 2022. Salvo engano, é o triplo. Foram no triplo nesse período aí dos três primeiros meses. Foram 500 e alguma coisa, mil em 2022, e agora a gente já passou de 1 milhão e tantos casos. Dengue, ela precisa ser uma ação coordenada para combater as pessoas, o poder público, com a prevenção, com divulgação, com a educação, e a sociedade contribuindo, e ao pós, que é a vacina. A vacina, infelizmente, eu acho que só atende agora de 10 a 14 ou 15 anos de idade. 10 a 14. Né? Então, é uma vacina que ainda não tem uma elasticidade para, de fato, proteger as pessoas. Então, como disse a ministra, a vacina não vai resolver o problema da dengue. O problema da dengue é um problema complexo e que exige uma conjunção de fatores para a gente reduzir esse número de casos. Pronto? Quedenga, né? Pronto, já tem hora podemos falar. O nome da fazenda, ou da fazenda, da vacina, se chama Quedenga. Você não vai comentar sobre o sigilo? Não, eu vou falar do Bob. Sim, do Bob. Fala do Bob, depois fala mais dele. Vou falar do Bob. Esquece que eu falo do sigilo. Vou falar do Bob, que o Bob está rachando a conta com você. Na compra de um milkshake do Bob, você vai no Bob, que é o melhor sanduíche. Na compra de um milkshake do Bob, você tem 50% de desconto. 50% de desconto no Big Bob, no cheddar australiano, no double cheese, no chicken cream bacon, que é novo, e no chicken cream salada, que também é um sanduíche novo. Resultado, você toma o melhor milkshake do Brasil e tem 50% de desconto em todos esses sanduíches. É muito bom ter médico. Médico online 24 horas para você e para sua família e seu filho. Cliente Unimed conta com atendimento médico rápido e humanizado em apenas um clique. Com o pronto atendimento médico virtual da Unimed, você realiza consulta pediátrica ou adulta com total comodidade e ainda evita deslocamento, filas e gastos desnecessários. Do conforto da sua casa ou de qualquer lugar. Bateu aquela dor de cabeça chata? Ou sintoma leve de gripe, como tosse, espirros, coriza? Para tudo isso, a melhor solução é o atendimento virtual. E pode ficar tranquilo, se for necessário solicitar exames e procedimentos, o médico da Unimed dará andamento à solicitação. É prático, rápido, sem filas e muito mais seguro. Perfeito para você e também para as crianças. É muito bom ter tudo isso no Unimed Natal. Bia, comenta o sigilo rapidamente. Então, 30 segundinhos. Sigilo de 100 anos para informações de interesse público é algo antirrepublicano. Vai de encontro a tudo que se defende quando a gente fala em democracia e fiscalização, seja pelo executivo, seja pelo judiciário, que em sua parte pode exercer esse papel de formas distintas, e a própria sociedade, porque a lei de acesso à informação permite inclusive que eu, você, qualquer um de nós possa solicitar informações. Então, esse tipo de sigilo, ele só deve caber em situações muito sensíveis à defesa do Estado brasileiro. Então, não há qualquer concordância com esse tipo de situação. Mas, há uma informação aqui, que inclusive nosso colega Luiz compartilhou aqui com a gente, que houve uma atualização da LAI, permitindo que algumas situações em que há decreto de 100 anos, para as partes específicas de documentos, em que se exiba algum tipo de informação sensível de intimidade do indivíduo. O restante do documento pode ser divulgado. Aí eu não sei se esse sigilo que foi decretado se enquadra nessa nova perspectiva da lei, ou se permanece em sua totalidade. Por quê? A depender da situação, cabe sigilo. Em outras, isso é para repudiar de toda forma, porque o Estado brasileiro tem que prestar conta ao seu cidadão. Deixa eu mandar um abraço a todos que fazem a Aldan Construção, que está realizando uma assembleia hoje à noite de fechamento. Vendeu tudo, o empreendimento Areia Tabatinga, vendeu tudo, e vai estar hoje à noite fazendo jantar, comemorando 26 anos de existência, né? E também comemorando aí o fechamento
do empreendimento, as vendas de todo empreendimento da Areia Tabatinga. Sucesso aí, parabéns ao Dan. Bruno. Um abraço para Fernandinho Bastos. Diga aí, Bernardo. Um abraço para Assis Dantas. Um abraço, Assis. Eu preciso trazer, um colega me mandou aqui uma multa, uma autuação contra um motorista. Olhe o motivo pelo qual eu vou retomar rapidamente aqui esse assunto, Bruno. Motivo do... Da multa. Da multa. Condutor olhando para trás, encarando este agente sem a devida atenção no trânsito. Veículo em movimento. Marcou ele. Pessoal, ó. Né? Pessoal. Rapaz! Olha, eu volto em 30 segundos, aí a gente vai falar, comentar sobre os móveis. Dos móveis. A movelaria. Os números econômicos da Argentina começam a melhorar, já são vários parâmetros, né? E também a decisão de Robinho, e ontem vai ter que cumprir pena, e a confusão lá de Gaza. Estamos apresentando Meio Dia RN. 96FM.com.br 96FM.com.br. Informação, credibilidade, opinião. Todo o tempo, o tempo todo. Celebre a Páscoa com um super show. Aproveite o super feirão nesta quarta e quinta. Mamão Formosa, 1,58 o quilo. Pra você que é show. Goma para tapioca Delícia Potiguar, 1 quilo, 3,98. Batata inglesa, 4,48 o quilo. Maçã vermelha, categoria 1, 8,98 o quilo. Tomate, 5,98 o quilo. Super Show, sempre perto de você. A Mude já vem com a mudança que você deseja. Mude Parque das Dunas. Lançamento em uma excelente localização no Capim Macio. Apartamentos de 58 a 70 metros quadrados, com varanda, piscinas, espaço gourmet, playground e muito mais. Tudo isso no centro das grandes avenidas, shoppings e os melhores serviços de Natal. Mude, mudar é viver. Chegou a hora de garantir proteção para todos os momentos da sua vida com os seguros Sicredi. Seja para você ou o seu negócio, a Sicredi oferece soluções personalizadas e ideais para atender ao que você precisa. São diversos planos e coberturas com as maiores seguradoras do país. Proteja o que é mais importante para você. Vá até uma agência ou entre em contato pelo telefone 84-4009-3535. É muita obra ao mesmo tempo, tem muita obra por todo lugar. É muita obra sendo entregue, fazendo o Natal melhorar. Tem muita obra começando e muito trabalho acontecendo. Muita obra terminando, isso o povo tá vendo. É obra por todo canto, é obra em todo lugar. Prefeitura do Natal. Voltamos a apresentar Meio Dia RN. Hora certa 96. Oferecimento. A solução para amenizar este calor você encontra na Natal Service. Tudo em ar-condicionado para sua casa e para o seu negócio. Ligue agora 3311-0011. 1:12, 1:12 estamos de volta, já dizendo que o trabalho da Prefeitura Natal não para, são mais de 100 obras por toda a cidade, gente. Agora é a revitalização da nossa orla na cidade, né? Um projeto lindo, foi apresentado semana passada. Além disso, as 4 zonas de Natal receberam asfalto novo, concluiu a Felizardo Moura, novas calçadas e ciclovias sendo reformadas em toda a cidade, além da revitalização da Praça Pedro Velho e o início das obras do Hospital Municipal do Natal. O mercado da rede entra na sua fase final e o enrocamento de Ponta Negra foi publicitado aí às empresas que ganhou a licitação para executar o serviço. É Natal, é obra todo canto, é obra em todo lugar. Bruno Araújo, Luiz Henrique e Kelps Lima. Na transição do governo Bolsonaro para o governo Lula, começou um disse-me-disse quando apareceu imagens das mudanças do casal Bolsonaro e Michele, de que o ex-presidente e a primeira-dama estariam levando móveis do Alvorada e do próprio Planalto para casa, para as novas residências ou para galpões. Inclusive chegaram a dizer que na granja do ex-piloto de Fórmula 1, Nelson Piquet, alguns desses bens teriam sido escondidos.
Nos primeiros 10 dias do governo Lula, não sei se vocês se recordam, imagens de imóveis mofados, com infiltração, com couro rasgado, ganharam páginas de sites e reportagens de TVs no Brasil. E no primeiro domingo, após a posse de Lula, a primeira dama do Brasil, Esbanja, apareceu dando uma entrevista exclusiva no Fantástico, dizendo que entre as coisas erradas que teria encontrado, a principal delas era a falta de patrimônio da República, citando móveis, sofás e camas que o casal Bolsonaro teria levado do Planalto. E que levaria alguns dias para conseguirem se mudar, enquanto esse tempo iriam continuar morando no Hotel 5 Estrelas, em Brasília, perto do Palácio Governamental. Vocês se recordam disso? Sim. Pronto. Após alguns dias, essa entrevista no Fantástico, veio a primeira licitação para a compra de imóveis para o Planalto, para o casal Luiz Inácio Lula da Silva e Esbanja se mudarem. Entre elas, segundo a acusação, 261 itens que teria desaparecido. Foi uma detonação geral, uma condenação pública. Não adiantou naquele momento a então ex-primeira-dama do Brasil, Michele Bolsonaro, usar suas redes sociais e fazer um vídeo dizendo que aquilo era mentira, que aqueles itens que estavam dizendo que eles tinham roubado ou estariam no depósito A ou no depósito B no próprio Palácio do Planalto. Tem vídeos aí da primeira-dama daquela época. Quem quiser procurar, acha. A imprensa praticamente entrando com noticiários instantâneos falando do sumiço, além das joias, além disso, além daquilo, também teriam levado patrimônio. A primeira licitação veio baixa, veio quase 300 mil reais para aquisição de imóveis. A segunda já chegou a quase 500, e o próprio ministro da Casa Civil foi contra, Luiz, na época, essa. Depois o complice da presidente da República foi contra uma terceira que não foi feita. Tudo alegando os bens que o então ex-presidente Bolsonaro e a ex-primeira-dama Michelle teriam levado. Pasmem, depois desse circo todo, dessa execração pública de quem tinha sido presidente e a primeira-dama, pasmem, passados 14 meses, os móveis aparecem. Aonde? Literalmente debaixo do nariz deles, no próprio Palácio do Planalto. E não foi só os móveis que eles acusaram Bolsonaro e Michele ter levado, não. Outros itens também. Custou caro para você que está me assistindo. Custou caro para o Brasil. Mas o que fizeram não repõe os nomes de ladrão que Bolsonaro e Michel levaram pela questão dos móveis que dizem que eles teriam levado, inclusive em caminhão de mudança do Palácio do Planalto. É uma vergonha, é uma praxe desse cidadão Lula e dessa cidadã Janja, não só terceirizar a responsabilidade, não só serem hipócritas, mas não reconhecerem e sequer fazerem um pedido de desculpa pela fake news espalhadas. E fica por isso mesmo. O cara que se diz que é a favor de todos os projetos contra fake news, não é? Vai ficar por isso mesmo, que não adianta Bolsonaro chegar hoje e dizer que foi acusado, como foi que Bolsonaro disse ontem, de acusação de furto, de mentira para... Não adianta, essa tipificação não vai dar nada para Lula. E Bolsonaro amanhã... Falsa comunicação de furto. E Bolsonaro amanhã, daqui a um ano, daqui a três anos, vai estar neguinho em redes sociais dizendo que ele levou o móvel do Alvorada e do Palácio Planalto. Bruno, beleza, joia. Você tem... Você vai se desculpar? Eu não tenho motivo para me desculpar de absolutamente nada. Zero motivo para me desculpar. E eu vou lhe dizer de quem é a culpa. É de Bolsonaro. Não precisa nem comentar. Mas... Ixi, é de Bolsonaro. Então, Bruno, joia. A dengue é culpa de quem? De Bolsonaro. Sendo que as piores crises dentro do Brasil foram no governo do PT. Falando em retrovisor, né?
É sempre importante atualizar o retrovisor. Porque se você não usar o retrovisor, você leva multa. Leva. Não pode olhar para trás e encarar o agente. Pois é. Não? São, também, são os piores. Mas relativizam, né? E fica por isso mesmo. Então, Bruno. É, ó, relatório apresentado pelo governo Bolsonaro, emitido em 4 de janeiro, dizia que 261 itens estavam perdidos. Relatório apresentado pelo governo Bolsonaro, emitido em 4 de janeiro de 2023, dizia que 261 itens estavam perdidos. É um relatório do próprio governo dizendo que esses itens estavam perdidos. A busca pelos móveis perdidos, segundo a Secretaria de Comunicação, foi concluída no segundo semestre de 2023. Eu vou chegar e vocês vão compreender meu raciocínio. A SECOM justifica também que a compra dos móveis novos, enquanto os antigos estavam desaparecidos, ela foi feita por essa razão, mas que, independente disso, os móveis foram comprados porque parte dos que foram encontrados na sequência não tinham sequer condições de serem utilizados. Isso aqui, obviamente, é uma argumentação feita pelo governo Lula, pelo Palácio do Alvorada. Se o próprio governo que saiu disse que não sabia onde estavam os móveis, o que chega vai imaginar o quê? Um erro, e a este erro, ele é inadmissível, é apontar para um indivíduo e dizer, levou. Com base em quê? Qual a prova que você tem para acusar alguém que se apropriou de algo? Você tem, por exemplo, o indício e a suspeita de que houve uma apropriação de joias e de bens do patrimônio da União. Você tem indícios disso e a investigação. Mas dos móveis, você ser leviano ao ponto de ir para o microfone e dizer que um ex-presidente da República levou móveis numa mudança que fez? É inadmissível um negócio desse. Então, não tem qualquer condição de se concordar com isso. Mas há de se concordar que, se a gestão anterior deixou um documento dizendo que esses móveis estavam desaparecidos, como é que você vai simplesmente chegar e dizer, não, eles estão aqui? Não, foi feito um levantamento, levou-se tempo, que eu acho absurdo, levar um ano e meio para encontrar tudo, mas encontrou-se parte. Mas eu repito, a acusação contra outro de roubo, ela é muito grave. Deixa eu mandar um abraço para Marco Trigueiro e mandar um abraço para DJ Dilvan, meu amigo, um abraço grande para você. Um abraço a Henrique também, médico aqui, um abraço. Quer para o Henrique? No período da acusação, Michel Bolsonaro fez um vídeo e disse que o móvel estava lá. Há um ano e dois meses atrás. Ninguém foi procurar? Foram, Bruno. Ninguém foi procurar? Ah, B.A., pelo amor de Deus. Bruno, acharam. O problema é que é diferente um documento. O que é que... A fala de Michel e um documento deixado pelo governo, Bruno. Peraí. O que é que a gente tem que entender? O Palácio do Planalto, esses funcionários, são servidores de carreira. Isso. São servidores do Estado brasileiro, não são servidores do governo anterior. Perfeito. Né? Quer falar, foi o governo anterior que deixou. Não, não. Quem fez, quem elaborou o relatório foi, foram servidores... Relativo ao governo anterior. Não. Servidores da União. Servidores da União. Segundo, o presidente Lula disse a seguinte frase. Você leu o relatório, eu vou ler o que o presidente Lula disse. Eu vi aqui. Eu vi no Poder 360. Você viu, agora você vai ouvir. Porque eu vou dizer que é para o ouvinte ouvir também. Perfeito. Né? Porque você não leu essa parte. Não, mas a gente... Não, mas eu vou ler. Não, mas eu vou ler. Lê. Você não leu o relatório? Lê. Eu vou me explicar. Ele fica usando as técnicas... Lê. Vai lá, Kel. Amigo, desliga o telefone de Bruno Araújo, por favor. O telefone? Ou o microfone. Só o Kel, agora vai, Kel, por favor. Presidente Lula disse o seguinte, aspas, não sei se eram coisas particulares do casal, mas levaram tudo. Então a gente está fazendo a reparação, porque aquilo é patrimônio público. Eu, se um caboclo diz isso comigo, processo. E vai ganhar, porque a primeira instância civil e a segunda instância civil brasileira estão funcionando bem nesses casos, condenando quem fala besteira e acusação grave de um lado e de outro. Tem gente perdendo ação e pagando indenização. Isso é difamação, Kelps? De um lado e de outro. É difamação? É. Calúnia e difamação. Que é calúnia e difamação. Eu, no lugar do Bolsonaro, como não é no Supremo, nem vai cair para Alexandre Moraes, não sei que redistribuam lá para ele, ele tem chance de ganhar.
porque é cível, é primeiro. Agora, se for para o Supremo, aí não gasta dinheiro com advogado, não, Bolsonaro. A sua chance, se cair no inquérito do fim do mundo, sua chance é zero. Agora, quando você começa a fazer acusações sem nenhum respaldo, como o presidente Lula e muita gente ligada a ele faz cotidianamente, você vai perdendo completamente a credibilidade para alguma acusação com respaldo. Isso. Você vai minando, enfraquecendo a sua credibilidade, que no caso do atual presidente da República só funciona com os seus seguidores. Porque o presidente Lula hoje, ele não é uma pessoa que tem crédito com a sociedade brasileira isenta, que não está em nenhum dos dois polos. Ele não é um homem que fale e que as pessoas que têm que estão fora da polarização acreditem. Ele já tem essa dificuldade básica. E isso aqui, na hora que aparecer, ou já apareceu, acusações graves e com base contra o ex-presidente Bolsonaro, vamos dizer, sabe o que é essa acusação? É igual aquela dos móveis. É igual aquela dos móveis. Então, bora lá, Guiba Melo, segura, Luiz. Bora lá, Guiba. Certa 96, oferecimento Barraca do Caranguejo. Toda quarta, caranguejo a 1,99. 1h25, Barraca do Caranguejo. Vai lá, Luiz. Você, como estudava no Salesiano, em todo o périplo escolar que você fez, você era daqueles que segurava a cartolina na hora de apresentar o trabalho ou você apresentava? Eu fazia dos dois. Dependia. Mais apresentava do que segurava a cartolina. Muito bem. Tem gente que passa a vida em escola inteira segurando a cartolina e quando chega na vida profissional, para ascender profissionalmente, dá uma parada. Fraqueja. Então você que tá me vendo agora, não fique com a sua carreira estagnada. Desenvolva a sua comunicação para falar bem em público e em vídeos com a Vox to You. Acessa lá Vox to You Natal ou Vox to You Mossoró e descubra as próximas oportunidades. Esse fim de semana tem até um curso comigo lá de 16 horas. Luiz, são 13 horas, 1 hora e 26. A gente tá com 1.400 pessoas no YouTube. Muito obrigado aí. Nós estamos com 12 vezes a soma de todos os programas do horário das outras FMs. Quanto? 12 vezes mais. Você liberou o microfone do que a soma, liberou do que a soma de todos. E o nosso stream aqui do aplicativo, o equipamento da 96 está topado com 5 mil aparelhos. Esse só de internet, a gente tem 6.500 pessoas agora penduradas aqui. Olha o BA como tá aí. A gente tá falando. Vai lá, Luiz, falta você comentar sobre. Não quero ter nada a falar, não. Vocês já falaram. Esbanja, nada. É assim, aquela história. Gente, desconfie dessas. Dessas acusações que são feitas de ambos os lados. Então tá bom. Eu queria sua opinião sobre. Não está aqui no estado porque estava ontem na festa dos 44 anos do PT. A governadora teve. Com ingressos. A governadora caríssimos. Teve uma pauta política, né, ou administrativa, sempre coincide com essas festas do PT. E foi para o jantar dos 44 anos do Partido dos Trabalhadores. Os ingressos custaram de 350 a 20 mil reais. E acredite, Lula falou. E o que foi mais destaque não foi os 44 anos do partido. Por quê? Foi Bolsonaro. Opa! Foi Bolsonaro. Muito aplaudido, mas de uma pobreza, os discursos dele, surreal. Uma coisa deprimente, né? Que menino pequeno, assim, que fique fora dos polos, como o Kelpis disse agora, teria vergonha de escutar de um presidente da República, do nível. Mas ele falou mais de Bolsonaro do que o êxito do Partido dos Trabalhadores, que está há 44 anos. Falando em isso, eu queria mandar um abraço muito especial para o meu amigo Paulinho Buda. Está aqui meus filhos todos aqui, Heitor, Matheus e Miguel, mandar um abraço para tio Paulinho, pelo aniversário dele hoje, ao meu irmão Paulo Buda, Paulo Sérgio Rocha, aquele beijo, aquele abraço, um desejo de felicidade plena e muita saúde para você. O resto a gente sempre correu atrás, né, Paulinho? E sempre conseguimos, na dificuldade ou na. Sempre conseguimos. Então, saúde, meu irmão. Buda é uma entidade, Natal. É uma entidade. Parabéns. E aí eu queria pedir a opinião do nosso correspondente internacional. O Bruno Arocho está louco para falar, mas não vai. Porque ele mandou me calar, agora ele não fala. Mas eu queria sua opinião aqui do meu correspondente internacional sobre a Argentina. Opa. Houve uma deflação, não, a inflação diminuiu a velocidade em fevereiro,
e os 20 primeiros dias de março diz que ela vai diminuir mais. Além disso, a Argentina apresentou dois superávites seguidos que não acontecia desde 1991. Você acha que o louco está no caminho certo, Luiz? Eu acredito que sim. Javier Milei completou no último dia 19 de março, agora 100 dias, 3 meses e meio. Ele assumiu em dezembro, lembra? A popularidade dele oscila entre 45% e 55%. O plano Motosserra começa a dar sinais de que poderá funcionar. Ele prometeu, quando eleito e quando tomou posse, controlar a inflação argentina entre 18 e 24 meses. É bem verdade que a IBA até fez essa menção na semana passada, ou foi retrasada, que houve uma pesquisa que saiu dizendo que a pobreza na Argentina tinha avançado 8 pontos. E eu fui me debruçar sobre esses números para entender que, entre outras coisas, a explicação para o avanço da pobreza é que foi pela desvalorização do peso. Desvalorizar o peso argentino para chegar em seu valor real e liberar os preços de diversos itens resultou numa inflação que começou a reagir positivamente. Milei é um sujeito extremamente excêntrico e que vem à tona na grande imprensa mundial muito mais pelas suas excentricidades do que pelo plano que apresentou quando tomou posse. Ele sofreu várias derrotas no Congresso Nacional, está governando hoje ainda sob decretos, mas eu acredito, como várias pessoas que comentam, que a Argentina precisa de alguém que radicalize como esse sujeito está fazendo, para ter um respiro lá na frente. Porque é um país destroçado, mais de 40% daquele país, um país irmão, um país maravilhoso, lindo, que produz vinhos maravilhosos, mas que tem 40% da sua população. Ele cortou o custo da casa presidencial e do palácio em 70%, não está usando a força aérea própria, está viajando em avião de carreira, não é? Houve uma acusação contra ele de aumento do próprio salário, que ele vetou 2 dias depois. E aí ele explicou, aí acusou a Kirchner porque tinha assinado um decreto anterior que causaria um aumento em cadeia e tal. O fato foi que ele foi lá e corrigiu em 48 horas o aumento do seu próprio salário. Bem, agora você tem direito à voz, diga o que você quer dizer aí, um minutinho, amigo. Boa tarde. Campos Lima, Luiz. Uma boa tarde, um abraço. Até terça-feira, gente. Ele é inteligente, ele é inteligente. Quando não tem o que dizer, os argumentos faltam, melhor desejar boa tarde. Então, um boa tarde para vocês. A 96 FM apresentou Meio-Dia RN. Com BG. Oferecimento. Carros novos ou seminovos, nacionais ou importados? No consórcio Redenção você faz um bom negócio. Outono e inverno Rio Center. Estilo que aquece o coração. Centro, Prudente, Natal Shopping e Partage Norte Shopping. Potigás. Faz a conta que dá gás. Acesse potigás.com.br. Ciências da Natureza é concurso Ciências. Resultados de peso no Enem. Mipibu, Cozinha, Bar e Boemia. Almoço, jantar, happy hour, tudo na melhor calçada de Petrópolis. Rua Mipibu 651, Petrópolis. Whats 99449-5000. Super Show Supermercados, 21 lojas, sempre perto de você. Rede supershow.com.br. Autofinance Veículos, 16 anos de credibilidade. WhatsApp 98793-0097. Visite o nosso site autofinanceveículos.com.br. Vem pra Autofinance Veículos, BR-101, ao lado do Sam's Club. Grupo Dunas, sua concessionária Kia, Peugeot e Citroën em Natal. Florata Tirol, o mais novo empreendimento da Moura do Bem em Natal. Ligue para 4020-3538 e saiba mais sobre o Florata Tirol.